Fala criançada, vou fazer aqui o primeiro vídeo explicando um PVP, sugerido pelo Cafajeste. Eu só vou fazer esses vídeos quando e se alguém sugerir alguma partida específica, seja dos campeonatos que tem tendo, tipo a GC League, ou esse mesmo que foi do Blanco. O vídeo é retirado de lá, inclusive. Então se você tiver gostado dessa partida, passa lá e se inscreve no canal do velho, pra ver se ele pega logo 1000 inscritos, porque o cara vai fazer 60 anos e ainda não tem 1000 inscritos. E falando em 1000 inscritos, hoje teremos uma companhia muito especial, meu amigo Luke. Ele é meio tímido, vai falar pouco hoje, mas vai nos ajudar a fazer essa review. Fala alguma coisa, Luke. Salve meus queridos, aqui é o Luke. Também conhecido como DL. Sensei DL. Então, sobre o que é o vídeo de hoje, Luke? O vídeo de hoje é sobre o meu querido cavaleiro. Não, você só pensa nisso, Luke. O vídeo de hoje não é sobre isso. É sobre a match entre Azin e PK. Então vamos lá. Esse vídeo não vai ficar muito longo, até porque é um vídeo onde você tem dois personagens que repetem um padrão. Então meio que vai ficar se repetindo durante todo o jogo. Não tem por que eu ficar aqui assistindo o jogo inteiro para ficar falando os erros e acertos, né? Vou falar aqui mais ou menos como funcionam os personagens, o que cada personagem tem que fazer. E depois a gente vê aí. O Luke vai mostrar pra vocês os erros que aconteceram assim durante a partida. Eu vou explicar isso tintim por tintim. Então como é que funciona a Zin PK? A Zin PK funciona da seguinte maneira. O PK, começando pelo PK, ó. PK ele sempre tem um movimento inicial, né? Que é o corte, ele joga ao redor do corte. E ele tem um movimento final. Então antes, durante o movimento inicial e durante o movimento final, ele faz esse corte aqui. E aqui ele está invulnerável. O Azin é muito parecido. O Azin ele faz esse movimento inicial e final, só que ele faz um pouco mais, né, usando a vertical, né? Então ele faz aqui na diagonal. Essa é mais ou menos a diferença entre cada um. Enquanto o PK você tem um movimento mais horizontal, o Azin você tem um movimento mais vertical. O Azin ele tem também, durante o movimento, enquanto o PK tá invulnerável, o Azin ele tá com hiperarmadura ou super armadura. Então essas são as principais diferenças, são as diferenças básicas, e é assim que a gente vai ver que eles jogam, né? Essa é a match, por isso que essa match é uma match tão balanceada. É uma match onde cada um vai ter que aproveitar essas brechas aqui. Então essas brechas são as brechas onde eles estão vulneráveis. Eles ficam vulneráveis nessas bolinhas aqui. Tá? Bom, como é que cada personagem cautela um ao outro? Como eu mostrei, eles ficam vulneráveis nessas partes. Então, nenhum dos dois vai poder tentar atacar durante o movimento que eles estão fazendo, certo? Eles vão ter que sempre pegar no finalzinho. Então, você vê aqui, ó, por exemplo. Se você vê aqui, ó. O movimento do PK, você vê que ele estava no movimento vulnerável, né? Para ele atacar o Azin aqui, ele tinha que ter dado corte. Ele tinha que ter dado corte. Mas só que teria que ter sido um corte assim. Só que como é que o PK? O PK não consegue fazer um corte para cima, né? Então, o PK no máximo consegue fazer um corte aqui, ó. Só que aqui, como a gente vai, eu vou mostrar daqui a pouco, você vê que é um movimento onde ele fica parado. E aqui o Azin ele tá em um movimento de ataque, ele tá executando um ataque aqui. Então o PK ele não pode ir para cima sem o movimento onde ele fica vulnerável. Ele tem que estar usando o movimento dele. Porque senão ele tá entregando de graça, o PK tá entregando de graça, essas partes vulneráveis aqui. E o PK não quer mostrar essas partes vulneráveis, né? Bom, o mesmo acontece pro Azin. O Azin, ele fica vulnerável sem estar nesse movimento. Então se você percebe aqui, ó, olha o que aconteceu. É que aqui o PK ele tá meio lag pro streamer, pro Blanker. E aí não mostra direito, mas na partida aqui, ó. O PK tava mais ou menos aqui já pro Azin, né? E ele tava dando corte, o corte ficou um pouco no ar. E o Azin ele tentou atacar durante o movimento do PK. O que é um erro. O Azin atacar durante o movimento do PK não pode acontecer, mas o oposto pode. Porque o oposto, o PK fica vulnerável e o Azin não. Então o PK dá dano e o Azin leva o dano. Então, se a gente for ver aqui, ó, ele já tava no fim do movimento mais ou menos. Não, aqui tava no início, deixa eu ver.
É. Ele levou mais ou menos ali o... É que acho que aqui ele tava só com super... É, tava só com super armadura e acabou levando o hit. Né? Acabou sendo derrubado, quer dizer. Se ele tivesse com a hiperarmadura, ele não teria sido derrubado. Já que a diferença é essa entre super armadura e hiperarmadura, né? Na super armadura você pode ser derrubado enquanto tá no ar. Curioso. E aí ele leva o corte, porque o Azim, ele foi invadir o espaço do PK. O espaço do PK era esse daqui. E o Azim tentou fazer isso daqui, mais ou menos. E aí ele vai acabar levando. Então, qual... isso daqui vai virar um jogo de rato e gato. Porque o Azim, ele tem que atacar esses movimentos do PK. E o PK, a mesma coisa. Só que o PK, né? Ele ainda pode atacar esse movimento aqui do Azim, né? Se ele der um corte antecipado. Então ele precisa antecipar esse corte. Certo. É, fraquezas que esse tipo de gameplay possui e que um pode abusar na hora de criar tática um contra o outro. É simples. É previsível o spacing desses movimentos. É, e é mais previsível ainda se você traz esses movimentos pro canto. Porque querendo ou não... Por exemplo, o PK, se ele cortar aqui, ele sempre vai parar no mesmo lugar. Não importa a distância, né? Se ele cortar aqui, ó, ele sempre vai parar aqui no canto. Esse canto aqui, ele sempre vai parar. Então é um movimento que você consegue prever. Ah, essa tática funciona? Funciona. É a que eu uso, inclusive, quando eu vou jogar contra PK e Azim. Muito simples. Se a gente continuar aqui, ó, é mais ou menos isso que acontece sempre. Então isso daqui é um jogo de tomada de decisão. É decisão, tomar decisão em space, é controle de jogo. Você basicamente tem que ficar controlando onde teu adversário vai jogar. E aí fica um tentando não dar essa brecha pro outro atacar. Agora eu vou deixar o Luke mostrar pra vocês durante a mostrar pra vocês os acontecimentos do que eu acabei de falar. Que eu dou essa explicação técnica avançada sobre PVP. Eu vou explicar isso tintim por tintim. Ó, e olha lá. Olha que interessante, só que aí ele cospe na collision box do Sigheart. Então dentro, cospe fora, então dentro, cospe fora. Olha aqui, ó. Tá dentro dele, olha como é bizarro. Incrível, né, pessoal? Não, cara. Ó, cuspiu fora. Tá vendo? E olha lá, que loucura. É impossível no Grand Chase. Por que que ele fica tremendo? Porque é uma condição simples. Entrou dentro, cospe fora. E é basicamente isso. Incrível, né, pessoal? É, a COG é assim. Espero que tenham gostado, pessoal. Valeu e até mais. Aguardem próximos vídeos. Já esquecendo. Entre na minha guilda, por favor.